A orquídea Dendrobium é conhecida por sua incrível variedade e beleza. Sua floração é um espetáculo à parte, geralmente ocorrendo na primavera. As flores surgem em hastes longas e podem durar semanas, exibindo cores vibrantes que variam do branco ao roxo. Para estimular a floração, a planta precisa de um período de dormência, com menos regas e temperaturas mais baixas, seguido de luz intensa. Com os cuidados certos, o Dendrobium recompensa com flores deslumbrantes que tornam qualquer ambiente mais elegante e encantador.